isso aí. Cadê? Puta, ó lá, peguei o time dele, ó, matei o Fábio Maia, olha lá. Quem vê assim nem parece, né? Às vezes dá, às vezes não. Raio do Santão. Mais ou menos. Fígado de enguia. Mais oferecido do Antônio, acho. Aí, boa pergunta, aí só avançando mais no jogo. Inversão de raio, olha que louco, mano. Inverter um raio, ao ser atingido por um raio no ar, carregar L e R1. Rapaz, no chão mesmo, hein, filho. Parar um raio.